E aí, primeiro ano, tudo bem, pessoal? Hoje a gente vai continuar nossa matemática B, não é? Bom, hoje, como vocês observaram, nós estamos na mesma aula da nossa aula da semana passada, tá bom? Na aula 33 e 34, porque hoje a gente vai resolver algumas questões. Nossa aula anterior nós falamos sobre o teorema ou a lei dos senos e cossenos, tá? Que inclusive é conteúdo da nossa avaliação dessa semana. E hoje vamos resolver algumas questões que nós não resolvemos na nossa aula anterior, né? Bom, como nós resolvemos as questões da primeira, né, as letras, as alternativas da primeira questão, nós vamos continuar a nossa aula a partir da segunda questão, ok? Como eu falei para vocês, eu retornaria e nós resolveríamos mais algumas questões referentes a esse conteúdo, ok? E aqui na segunda questão, você pode observar que nós continuamos trabalhando com triângulos, assim também como na terceira questão, só que é um triângulo qualquer. Quando você aplica um cálculo em um triângulo qualquer, e quando você trabalha com elementos trigonométricos, você tem que aplicar um dos teoremas, ou a do seno ou a do cosseno, tá bom? Depende do quê? Depende se os ângulos são conhecidos ou os lados opostos a esses ângulos também são conhecidos. Tá bom? A gente vai começar resolvendo a nossa segunda questão, que ela fala o seguinte: Paulo e Marta estão brincando de jogar dardos. O alvo é um disco circular de centro O, né? Nós temos um disco aqui, centro O. Paulo joga um dardo que atinge o alvo num ponto que vamos denotar por P, né? Ele vai acertar aqui no ponto P. Em seguida, Marta joga outro dardo e atinge um ponto denotado por M, conforme a figura. Sabendo-se que a distância entre o ponto P ao centro do alvo é 10 centímetros, né? Então, a distância do ponto P ao centro, ele é 10 centímetros. Aí fala o seguinte, conforme a figura. Sabendo que a distância entre o ponto P e o ponto O é 10 centímetros e que a distância de P até M é 14 centímetros, tá? E que o ângulo POM, ou melhor, nesse nosso ângulo aqui, olha, ele mede 120 graus. Bom, nós temos um ângulo aqui de 120 graus, um ângulo obtuso, tá? A distância em centímetros do ponto M ao centro O, então, a distância do ponto M ao centro O nós vamos chamar de x, tá? É igual a. Bom, então você pode observar que aqui nós temos o ângulo, ok? Nós temos apenas um ângulo aqui. Como nós temos apenas um ângulo, nós não conhecemos os outros dois ângulos, então o que acontece? Você vai aplicar o teorema dos cossenos. Por quê, professor? Porque nós não temos conhecimento dos outros dois ângulos, tá? Nós não sabemos se eles são iguais, né? Que aparentemente não são iguais, porque a questão não especifica isso. Então, nós não podemos utilizar aqui a lei dos senos, tá? A não ser que você queira fazer para conhecer os outros ângulos. Mas como você já tem o valor de um dos ângulos e tem o valor dos lados opostos a essas aberturas, você pode achar o valor do x utilizando o teorema dos cossenos. Como, professor? Como é que eu vou aplicar esse teorema? Bom, você pode observar que o 14 ele vai ficar ao quadrado, porque ele é o lado oposto ao nosso único ângulo. Então fica 14 ao quadrado é igual a. Aí você pode observar que nós vamos aplicar os outros elevado ao quadrado. É igual a x ao quadrado mais 10 ao quadrado mais 2 vezes x vezes 10. Bom, mais o cosseno do ângulo de 120, né? O cosseno de 120 graus. Entenda que o 120, ele é um ângulo suplementar ao nosso ângulo que nós vamos trabalhar, tá bom? Então, na verdade, ele está contido no segundo quadrante. O cosseno no segundo quadrante, ele vai conter valores negativos, tá bom? Então, nós temos esse ponto para analisar. Bom, aqui fica 196 é igual a x ao quadrado mais 100, né?
mais 20x, duas vezes 10 vezes x fica 20x, menos, ó, o cosseno de 120, o cosseno de 120 graus é igual ao cosseno negativo de 60 graus, não é? Eles são suplementares. Então, isso aqui vai ficar o quê? Isso aqui é a mesma coisa, cosseno de 120 graus, ele é igual a menos meio. Nós sabemos que o cosseno de 60 graus é meio, então o cosseno de 120 graus é menos meio, tá bom? Então fica menos, aliás, aqui não é nenhuma soma, é uma multiplicação, né? Multiplicado por menos meio, tá? Bom, temos aqui 196 é igual a, aqui vai dar x ao quadrado mais 100 menos, tá? Menos 10x. Por quê? Esse 20 aqui eu vou cortar com 2. Como aqui é negativo, o produto aqui ainda continua negativo, né? Então fica menos 10x. Isso aparentemente nós vamos ter uma equação do segundo grau. Então nós vamos ter como? Vai ficar x ao quadrado. O 96 ele passa, né, para o lado direito. Então fica menos 96, porque ele vai se subtrair do 100, mais 10x é igual a zero. Ok? Então, colocando em ordem aqui, nós temos x ao quadrado mais 10x menos 96 é igual a zero. Nós temos uma equação do segundo grau, né? Então, nós temos aqui delta é igual a 100 mais 4, vai ficar mais por quê? Por que que fica mais? Porque na verdade aqui já tem um negativo. Com o negativo do delta, vai ficar positivo. Então fica mais 4 vezes 96. Isso aqui vai dar o quê? Isso aqui vai dar 192. Então vai dar 384 mais 384, né? Bom, então nosso delta aqui ele vai dar 484, tá bom? Bom, analisando aqui, analisando tudo, nós sabemos que 484 ele vai ter uma raiz acima do 20, tá bom? No caso aqui nós temos 21, nós temos o 22, 484, acredito que seja a raiz de 22, não é? Vai dar 4, 4, 4, 4, 4, 4, 484. Então a nossa raiz aqui, a raiz de delta, né? Ela é igual a mais ou menos 22. Ok? Bom, vamos agora achar quem são os valores de x. Bom, lembrando que o nosso x aqui ele não assume valores negativos. Por quê? Porque isso é um comprimento, é uma distância, tá? É um comprimento de uma figura geométrica. Então, nós não temos um x negativo. Então, o nosso valor aqui é o valor positivo. Então, fica como? Aí fica x', ou x1, é igual a menos b. No caso, vai ficar menos 10 mais 22 sobre 2, né? Nosso x1 aqui ele vai dar 12 por 2, que é igual a 6. O x1 aqui deu 6 centímetros. O x2, ele vai ter a mesma aplicação, só que vai ficar o seguinte, menos 32 sobre 2, que vai dar menos 16. Menos 16 não convém ao nosso cálculo. Por quê, professor? Porque ele é um valor negativo, tá? Ele não convém ao nosso cálculo. Então, o nosso x, na verdade, que é o nosso comprimento aqui, ele equivale a 6 centímetros, tá bom? Você pode observar que não é um cálculo tão simples,
Mas você resolve ele aplicando o teorema dos cossenos, tá? Nossa terceira questão, ela já tem os ângulos conhecidos. Então, aparentemente, se você tem os ângulos conhecidos, você pode utilizar a lei dos senos, tá? Bom, professor, mas eu tenho só dois ângulos. Lógico, se você tem um triângulo e tem dois ângulos conhecidos, você tem um terceiro, automaticamente. Você sabe que aqui vai dar 150. Então, nosso ângulo aqui, olha, nosso terceiro ângulo aqui, ele é 30 graus, tá? A nossa terceira questão fala o seguinte. Um fotógrafo encontra-se ao pé de uma torre, A, tá? Então, nós temos a torre aqui, olha, essa aqui é a nossa torre A, ok? Eu vou fazer a resolução dessa questão com um pincel diferente, para que vocês possam fazer a diferença, diferenciar o cálculo. Se põe ao pé de uma torre A, na margem de um rio largo, e deseja se encontrar a distância dessa torre a uma torre B, né? Nós temos uma outra torre aqui, que é a nossa torre B. Na margem oposta, sem atravessar o rio. Para isso, ele escolhe uma árvore C, na margem em que se encontra, e com sua trena, mede a distância AC, que é igual a 100 metros. Ele mede essa distância aqui, olha. Na nossa figura, essa distância aqui equivale a 100 metros. Tá bom? Aí fala o seguinte, deixa eu especificar melhor. Ele fala, continuando. Com seu teodolito, mede os ângulos BAC, que é o ângulo A, 105 graus, e o ângulo ACB, que é o ângulo C, a abertura C, que é igual a 45 graus. Tendo em vista esses dados, calcule a distância aproximada entre as torres, né? Então, nós temos aqui a nossa distância X, nós precisamos dela, tá bom? Nós temos todos os ângulos, mas não temos todos os lados, tá? Não posso aplicar teorema de Pitágoras, porque isso aqui é um triângulo qualquer. Então, a minha única alternativa é aplicar a lei dos senos. Por quê, professor? Porque eu não tenho os lados, tá? Eu tenho os ângulos. É diferente. Se você quer calcular um lado e tem outros dois lados, você vai fazer o quê? Você vai aplicar a lei dos cossenos. Você pode observar que aqui eu não tenho conhecimento de todos os ângulos. Aqui já é o oposto. Eu tenho conhecimento de todos os ângulos, mas não tenho conhecimento de todos os lados. Ou de, no mínimo, dois lados, para que você possa achar o terceiro, tá? Então, a nossa opção aqui viável é a lei dos senos. Quem é ela? Como eu quero achar o x, fica como? Lembrando que o x, ele está oposto ao 45 e o 100 está oposto ao 30. Nenhum desses lados aqui eu vou trabalhar com 105, tá bom? Então, fica. Aplicando essa figura, tá? Nós ficaríamos o seguinte. Fica 100 sobre seno de 30, né? Porque você divide a abertura pelo seno do ângulo correspondente a essa abertura, tá? A esse lado. É igual a x sobre seno de 45 graus, tá? Bom, então fica 100 sobre 0,5, que é o nosso seno de 30, é igual a x sobre seno de 45. O nosso seno de 45, ele é raiz de 2 sobre 2. A questão me dá uma dica aqui. Ele fala que a raiz de 2 é aproximadamente 1,41. Bom, então raiz de 2 sobre 2, se eu dividir esse valor aqui, isso aqui vai ficar 0, aproximadamente 0,7, né? Dividindo por 2, isso aqui fica 0,7 ou 0,70. 0,705, né? 0,705, ou melhor, aproximadamente 0,7, ok? Eu vou aplicar aqui. Então, o nosso aqui, olha, 145 é raiz de 2 sobre 2.
Então, pelo nosso conhecimento aqui, fica 100 sobre 0,5 é igual a x sobre 0,7, né? Vou aproximar para 0,7. A nossa apostila aqui também, ela faz esse mesmo elemento, tá? Ela aproxima para 0,7 ou 0,705, tá bom? Bom, então, nesse caso aqui, vai ficar 0,705, portanto, fica 0,5 vezes x é igual a 70. Vou multiplicar esse valor por 100, então fica 70,5, ok? Então, x é igual a 70,5 dividido por 0,5. Então, vai dar quanto? Isso aqui vai dar 141 metros, né? Então, a distância entre a torre A e a torre B, ela equivale a 141 metros. Tá bom? Você pode observar que aplicando a lei dos senos, eu consegui achar o comprimento x. Bom, professor, eu conseguiria achar a distância entre a árvore e a torre B? Conseguiria, tá bom? Mas você teria que achar, aplicar o seno de 105, que já é uma outra regra trigonométrica, ok? Bom, pessoal, eu vou ficar com essas duas questões, eu vou apagar, tá? Eu retorno com vocês para que a gente possa resolver a próxima questão. No caso, é a nossa quarta questão e a última questão da aula 33 e 34, ok? Volto já já, não saia daí. E aí, primeiro ano, retornei, não é? Agora com a nossa quarta questão, tá bom? Ó, você pode observar que o aspecto que ela tem é idêntico ou muito parecido com as outras questões que nós resolvemos no primeiro quadro, tá bom? Já pode observar que, né? De maneira já preliminar, você consegue já observar se você vai utilizar o teorema dos senos ou o teorema dos cossenos. Bom, olha o que essa questão fala. A água utilizada na casa de um sítio é captada e bombeada do rio para uma caixa d'água a 50 metros de distância, né? Então, da bomba até a caixa d'água são 50 metros de distância. A caixa está a 80 metros de distância da caixa d'água. A casa, aliás, né? Está a 80 metros de distância da caixa d'água e o ângulo formado pelas direções caixa d'água, bomba e caixa d'água e casa é de 60 graus, que é o nosso ângulo aqui, tá bom? Se pretende bombear a água do mesmo ponto de captação até a casa, quantos metros de encanamento são necessários? Bom, o dono da casa, ele quer fazer a captação dessa água direto da bomba. Bom, essa bomba ela joga água para essa caixa, mas ele quer fazer a captação direto para casa. Quantos metros de encanamento ele vai utilizar? Você pode observar que nesse caso aqui, eu tenho conhecimento de dois lados quaisquer e quero achar o terceiro. E não tenho conhecimento de todos os ângulos. Tenho conhecimento de apenas um dos ângulos. Ou melhor, não tem possibilidade que eu tenha conhecimento agora dos outros ângulos. Isso me possibilita de utilizar a lei dos cossenos. Porque para utilizar a lei dos senos, eu precisaria de no mínimo dois ângulos, tá? Para achar um dos lados. Ou precisaria, né? Eu precisaria de no mínimo dois lados, tá bom? Sendo que esses lados precisam estar opostos aos ângulos que eu vou trabalhar. Aí, aqui isso não acontece. Então eu tenho que utilizar a lei dos cossenos. Bom, como vai ficar aqui? Aqui é muito simples. X ao quadrado é igual a 80 ao quadrado mais 50 ao quadrado menos, tá? 2 vezes 80 vezes 50 multiplicado pelo cosseno do nosso ângulo, que no caso é 60 graus. Por que eu escolhi os 60 graus? Porque ele é o ângulo oposto ao nosso lado x, à nossa distância x, tá bom? Então fica x ao quadrado
é igual a 6.400 mais 2.500, tá bom? Menos. Aqui vai dar 8.000 menos 8.000, né? Porque vai ficar 80 vezes 100. Nós temos aqui 8.000, tá? Multiplicado pelo cosseno de 60, que no caso é meio. Bom? Então fica x ao quadrado é igual a 6.400 mais 2.500 menos 4.000. Eu vou cortar esse 8.000 com 2. É uma divisão, então aqui vai dar menos 4.000, tá? Então, nosso x ao quadrado aqui, ele vai dar igual às aqui nós temos o quê? Aqui nós temos 4.900, não é? Bom, nesse caso aqui, como nós temos 4.900, x ao quadrado vai ser igual a quanto? Continuando aqui em cima, nós temos x ao quadrado, aliás, x é igual à raiz quadrada de 4.900. Bom, nós sabemos que a raiz quadrada de 49 é 7. Como nós temos duas casas decimais, para retirar-se dessa raiz quadrada, só sobra uma casa decimal. Então, o nosso x aqui equivale a 70 metros, tá bom? Que é a raiz de 4.900. Então, a distância ou o encanamento que ele vai utilizar para fazer a captação da água da bomba até a sua casa vai ser de 70 metros, tá bom? Observaram como é simples você aplicar a lei dos senos e dos cossenos? Você só precisa saber em qual situação aplicar e como aplicar e qual delas escolher, tá? Qual delas aplicar? Depende muito da situação. Ou você trabalha com os ângulos conhecidos ou lados conhecidos referente a esses ângulos. Tá bom, pessoal? Bom, ficamos por aqui, tá? Na próxima aula, encerrando nosso material, trabalho dou introdução para vocês sobre polígonos regulares, tá? Isso vamos dar continuidade no nosso próximo material, que é a apostila 4, tá bom? E vamos terminá-la trabalhando a nossa geometria plana, ok? Então, pessoal, um forte abraço e até a próxima!